mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. Braba aí, ó. Você é monstro! Aí a braba aí, ó. É de pista, galera. É de pista, hein? Vamos visitar o Felipe aí, já aproveitamos, fazendo o vidinho da nave aí, ó. Tem uma lavada. Carro que é de garagem, né, mano? Só sai pra evento. E uns track day que ele faz aí com ela. Fordão. O cara é monstro. É isso aí, galera. Hoje nós vamos falar um pouquinho dessa nave aqui, ó. Daqui a pouco nós vamos falar com o proprietário aí. Felipe, quando anda, treme. Treme de natureza, né? É isso aí, mano. Ó, demos um talento. Tava com uma poeirinha. Já tá zero. Tá zero, zero, zero. Ali, ó, tudo parente, ó. Tudo parente, tudo parente ali, ó. Quem quer pipoca? Quem quer pipoca? É isso aí, mano. A interna dela aqui. A interna dela. Olha, galera, ó. Raizona, hein? Um tristep ali, um altimeter. Instrumentinho ali, ó. Auxiliar o motorista, ó. Todo aliviado, hein? Ó. Aquele jeito, hein? Raizona, hein? É isso aí, mano. Aqui dá trabalho na pista, hein? Os pneuzão. A hora. Tem os meninos aqui que fortalece nós, ó. Top. É isso aí, ó. Ali, ó, tem a nave dos meninos ali também, ó. Vindo da garagem aí. É isso aí, mano. Caravana do Felipe aqui, ó. Quando é, faz um vidinho dela, mano. Ó, aquele ali é o dono da nave, ó. Daqui a pouco ele vai falar um pouquinho da nave dele, ó. Tá meio com vergonha, mas é isso aí. Tem um Chevetinho Turbo também, ó. Do menino aqui, do amigo aqui. Em breve vai fazer o Instagram. Ali tá o abacatão. Ó, o chevetinho do menino aqui, ó, tá com aquele kitinho da alegria, né? Padariazinha. Aí representa, né, mano? Turbo é vida. É isso aí. Devagar e sempre. Mas hoje é essa aqui, ó, F1000 aqui, show, hein? Top.
Aí, voltamos aí com o proprietário da máquina que tá ali, ó. Felipe. Fica mais perto dessa nave ali, né, mano? Já tô até tremendo. Ó, ele deu uma voltinha ali, mano. Ele já ficou daquele jeito, mano. Você tá ligado, né, mano? Ô, Felipe, mano, fala um pouquinho aí, mano, do seu carro aí, mano. É uma F100, ano 8-3. Peguei ela com o intuito de reformar, deixar ela meio que... É o sonho, né, mano? É o sonho, né, mano? É isso mesmo. Mas aí foi aparecendo outros projetos, foi o pessoal me incentivando a andar com a famosa de corrida, né? Andei a primeira vez no track com ela. Já era. Azul ainda. E logo em seguida eu fui... Tinha visto já um layout de uma F100 americana, que era nesse layout aqui com a estrela branca, ela preta e azul. E resolvi fazer. Tentar fazer, né? Tentar meio que copiar. Não, mas ficou bom. E deu no que deu, tá aí agora. É isso aí, mano. Você é louco, nave. Tá curtindo aí. Ô, Felipe, é... Tipo, a configuração dela, né? A gente viu que é um 6 cilindros, né? Isso, um 6 cilindros de Opala, 250S. Câmbio de Opala também. Aí sim. E o diferencial da F100 4 cilindros. Aí ela, sim. Original saiu 4 cilindros. Porém, quando eu comprei, ela já veio motor 6 cilindros de Opala. Muitos pensavam que ela era turbo, né, mano? No começo. No quem, começo, pessoal, quem viu pessoal, assim, mano, né? Esse carro aí é meio estranho andando. Eu falei, não, é um carro original. Aspiradora, não, velho. Não, não é original. Eu falei, é original, pô. Tanto que a gente andou na aldeia da Serra, na hora que a gente abriu o capô, no dia que eu bati ela. O pessoal não desacreditou. Agora tá explicado por que ela anda desse jeito. Aí tem os créditos também, né? É lógico. Que mexe nela, não é só eu. Tem o Negão aí do Opala. É, o Negão é gente boa Opala pra caralho. Que me representa. Os meninos da Opes também sempre ajudam aí nas peças. É isso mesmo. E a gente vai arrepiando aí. Tem a galera dos brothers também que sempre tá ajudando. É isso aí, essa Felipe. Galera que tá aí, ó. É, um monte de ratoeira sem queijo. É, ó, a rua aqui tá cheia, ó. Ó, todo mundo tem um carrinho antigo aí, ó. E essa aqui, galera, ó, é a próxima aqui, ó. Cá tá um dia mais tranquilo aí, a gente vai fazer um vidinho dela também, ó. Menino gosta da linha GM aí, bicho é bravo. GM, só, Ford. Só um pouco, tem um Chevetão ali, ó. Mas o coração é GM. Não, também. Mas é que esse é louco. Olha, galera, que show. Ó, já tá escuro já, ó, mas... A gente tem que tirar da garagem, lavar, né? Tem um processo. É isso aí, ó. Ó, que trabalho, ele, como ele comentou, né, ó. Ele, tipo, seguiu uma linha de fora, né? Que ele viu uma caminhonete. E ele pegou e fez o padrão. Ficou show, mano. Ficou bem diferenciado. É a única, né, mano, que tá rodando, né? É. Nesse naipe aqui é a única, mano. O pessoal mano. Usa, tipo, você vê umas pra serviço, vê umas pra reforma, reformado. É, mano, o bagulho isso é louco, mano. Vou dar um girinho aqui, ó. Nela aqui, ó. Ó o top aí, ó. Que o pessoal da top aqui, que fortalece, ó. Precisa de umas pecinhas aí, ó. Só procurar o menino aí que representa, mano. É isso aí, mano. Ô, oh, vamos abrir ali o capô ali só pro pessoal ver que é o 6 cilindro raiz, cara. Não é... O pessoal olha assim, vê a brabeza do carro, meu. O pessoal desacredita, mano. Vai dar uma abrida ali no capô ali só pra vocês darem uma olhada ali. É um 6 cilindro, mano. Show. Aí galerinha, ó o motorzão aí, ó. Pra quem conhece, ó, raizão. Seisão, show, hein. Aí galera, motorzão, hein. Ó, o menino ali, ó. Qual que é mesmo seu canal, mano? Aí família, satisfação, certo? Inscrevendo no meu canal aí. Espero que o link esteja na descrição, certo? Ricardo Rafael, tamo junto. Ricardo Rafael? Como assim, meus inscritos? E da hora, parabéns pelo carro aí, chefe. Fechou, caralho, é nóis, tamo junto. Like no vídeo aí. É isso mesmo. Aqui, fi, tem famoso, tem tudo aí na área, fi. Aí, ó, mecânica aí, show, mano. É isso aí, mano. É raiz, cara. E nós somos, mano, nós somos pequenos, mano. Nós é isso aí. Igual dizer frizinho, nós gosta, mano, gosta do bagulho já era, mano. É meio raiz. É o bagulho tudo funcionando direitinho e dá trabalho, fi, pra carro aí que tá investimento alto, viu? Né? Porque nós tá aqui não, mas o bagulho, os carrinhos aqui, fi, dá trabalho, mano. E aqui, mano, ó, é tudo parente, ó, tá tudo ali trocando ideia. Felipão tá aqui, já querendo lavar mais um carro ali, a cara. Esperando qual vai ser a próxima vítima.
Ó, já tá de noite já, mano. Já é 6 horas já, se pá. Mas é isso aí, galera, ó. É um pouquinho aí do carro aí do Felipe aí. Hoje foi um dia meio conturbado, né, Felipe? Corrido, mas conseguimos aí fazer um vídeo. É, cara, mas nós vamos fazer um vídeo andando aí, devagar. Catar um dia aí, sei lá. Não, vai ali em Barueri ali, tem uma área legal ali, dá pra passear com o carro, filmar o carro andando. Será que não dá pra acelerar ali, né, mano? Que ali é moiado. Mas é isso mesmo, mano. O canal Abacate Turbo aí. É nóis, caralho. Tamo junto. Junto com a gente aí. E a galera aí, né? É isso mesmo, mano. Garagem Opala Clube. E a galera da Top. É nóis, cara. Isso é louco. É, tem que gravar o golzinho do Top lá, mano. Ele só corre. Mas nós vai... Vamos marcar uma... Marcar uma reuniãozinha que nós faz de todos aí, filho. Faz. Gravar também. Dá uma passada aí em todos os carros aí, de novo. É isso aí. E é isso aí, mano. Não se esqueça aí de dar um like aí no canal aí que nós tá crescendo, mano. Tamo junto. Só agradece, Felipe. É nóis, mano.